É espada de novo, acho. É não, é uma redondinha daquela. Duas de vez. Duas de uma vez. Falei, ó. Fala que na história de pescador, ó. Duas de vez. Não é história de pescador não, hein? Tem dois anzol. E ela vai voltar pra água agora, ó. Ó, uma já vai. Por isso que é bom dois anzol, né? Lá vai a outra, ó.